hoje, dia 26 de março, eu e a Maria decidimos fazer uma viagem a Copenhaga. Já muitos imprevistos aconteceram para variar, não é? Como sempre, viagens canceladas, comboios cancelados, autocarros perdidos, mas arranjamos uma solução. E agora estamos a ir para Copenhaga. Eu vou gravar tudo. Depois vou partilhar com vocês no blog do itinerário, caso vocês queiram ver a Copenhaga.